Meninas, eu sou a Bisa Aparente e sejam bem-vindos pra mais um vídeo nesse canal. Alô, gente, eu já começo meu vídeo dando aquela pirada. Gente, no vídeo de hoje eu já gravei um vídeo desse estilo aqui no meu canal de primeiras vezes. Só que é sempre bom a gente relembrar é viver, né, galera? Brincadeira, mas é sempre bom a gente trazer uma versão atualizada pra eu contar do meu jeito, porque faz tipo mais de um ano, então tipo, eu era outra pessoa, eu falava de outro jeito. Então é legal dar aquela atualizada, porque esse vídeo vai ficar mais legal que o antigo, né? Porque está mais atualizado, né? Enfim. E eu vou contar das minhas primeiras vezes, gente. E vai ser muito legal esse vídeo, porque primeiras vezes são vezes muito legais, ou não, né? Porque pode acontecer merda, que no meu caso, como eu sou uma pessoa azarada na minha vida, só aconteceu merda nas minhas primeiras vezes. Então é isso, já se inscreve no meu canal que tem vídeo todos os dias, deixa o like, me segue no Instagram que é @luizaparente, que lá no meu Instagram eu posto fotinho todos os dias, posto stories todos os dias. Aliás, ensinei lá no meu Instagram como fazer penteados com a faixinha, com essa faixinha, que eu tô me sentindo Tumblr, né, gente? Eu tô achando que eu tô super na moda, só que não, né, no caso. Então vamos lá, a primeira vez que eu vou contar é o primeiro beijo, né, gente? O primeiro beijo é onde tudo começa, onde, né? E, gente, sim, foi com 11 anos de idade. Eu tô passada. Fucking 11 anos de idade. Ou seja, uma criança, né, gente? Dando beijo de língua. Não é selinho, era beijo de língua mesmo. 11 anos de idade. Um feto. Cadê a mãe dessa menina? Agora eu te pergunto, cadê a mãe dessa menina? Cadê, dona Vânia? Vânia, cadê você? E assim, gente, dei meu primeiro beijo com 11 anos de idade, pra vocês terem uma noção de como eu era nova. As festas de aniversário ainda eram em bufês, que tinha um brinquedão, um escorregador, que tinha tapete, tinha... Eu subia nos brinquedões. Então, tipo, realmente, tinha aquele brinquedo que girava, assim, que girava, que a gente gorfava bolinha de queijo. E não sei vocês, mas na minha época era moda você gorfar naquele brinquedo que girava. Então, às vezes, eu nem vomitava e falava pra minhas amigas, mano, eu vomitei naquele brinquedo. E, tipo, eu nem vomitava. Mó mentirosa, porque era moda vomitar. Ai, gente, criança é um ser... É um ser peculiar, né, gente? São graciosas. E aí, o que que acontece? Ia ter a festinha da minha amiga de 11 anos, né, da Giovana. Lembro até hoje o nome dela. E a gente foi, e eu falei assim, eu entrosei um moleque na festa da menina com 11 anos de idade, que o moleque não tinha sido convidado. Eu falei, amiga, convida ele, por favor, que eu quero beijar esse menino. Eu tava conversando com esse menino, a gente nunca tinha se visto na vida, nunca tinha se visto, e a gente já tava namorando. Porque era assim, né? Na real, eu acho que quando a gente era criança, a gente era muito mais esperta, porque hoje em dia tem toda uma burocracia de conhecer a pessoa, conhecer pra depois namorar. Na minha época, quando a gente era pequeno, era assim, ó. Oi, tudo bem? Quer namorar comigo? Quero, beleza. Era assim, a gente nem precisava se conhecer, era um bagulho muito, ó, muito mais rápido, ó, muito mais rápido. E eu já tava namorando com ele, mesmo sem conhecer ele, sem mesmo ter visto ele pessoalmente. Porque assim, eu sou muito safadinha, né? Eu sou muito safadinha. E aí, eu falei, vem pra essa festa. Aí, começou a festa às 7 horas da noite, né? Que começava cedo festa hoje em dia. Quer dizer, antigamente. Aí, eu sou toda confusa, né, gente? Nem sei se vocês entendem os bagulho que eu falo. Ó, nem sempre. Mas enfim, passou 7 horas da noite, passou 8 horas da noite, passou 9 horas da noite, o moleque não chegava. Aí eu mandei mensagem no Facebook, que ainda existe a Facebook. Mentira, ainda existe, mas eu não uso. Mas eu mandei assim, ó, menino, você não vai vir? Aí ele falou assim, ah, esqueci totalmente, eu tô indo. Aí eu fiquei, ah, tudo bem, eu sabia que ele tinha esquecido, mas eu achava que ele ia falar, ai, mil desculpas, eu esqueci. Não que ele ia falar, mil desculpas, esqueci, estou indo. Aí eu fiquei em choque que ele realmente tava indo, comecei a ficar nervosa, meu coração acelerou. E aí quando ele chegou, gente, essa é a melhor parte da história. Quando ele chegou, ele foi me dar um beijo na bochecha, né? Tipo, de oi, a gente namorava. E aí, em vez de eu dar um beijo na bochecha dele, eu parei ele e apertei a bochecha dele. Falei, como você é fofo. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Não façam isso, crianças. Gente, se o seu crush vai te dar oi, você não aperta a bochecha dele e fala que ele é fofo. Não faz isso, não aperta. Eu fiquei assim, ó. Aí ele foi lá e apertou a minha também. Aí ficou eu e ele com a bochecha apertada, assim. Gente, o auge, né? O auge, ficar assim, ó, com a pessoa que você... Gente, o auge. Me cancelem, eu tô cancelada. E aí que ele falou, meu, você vai querer me beijar só selinho ou você vai querer dar um beijo de língua? Ele falou. Aí eu falei assim, ai, eu quero beijo de língua. Gente, eu sou muito divertida. Aí é isso, a gente deu um beijo de língua horroroso, assim, ó. Que era assim, beijo de língua na época. Embaixo do escorregador de tatame, aquele que é, todo mundo se ralava, que ficava tudo sangrando. E aí é isso, gente. Foi. Um negócio importante. A gente terminou depois no dia seguinte, a gente se deu beijo de língua. Ele terminou comigo, fiquei muito triste. E hoje em dia, esse menino que eu perdi o BVL, ele é um dos meus melhores amigos, gente. Juro. Eu amo ele. Ele é um dos meus melhores amigos. Tipo, nunca ficaria com ele hoje em dia. Tipo, a gente é muito amigo. E é muito legal, não me arrependo de nada. Foi muito bom perder meu BVL com ele. Muito, muito.
muitas histórias. E é isso, gente, vergonha alheia, né? Foi horrível. Então é isso. Próxima história. Agora a próxima vai ser a primeira vez que eu menstruei, da minha menstruação. Gente, é muito engraçada essa história. Juro, eu já contei aqui no canal. É bizarramente engraçada porque, tipo, não dá pra acreditar que eu fiz isso, sabe? Eu tava de boa, na minha casa, pleníssima. E aí eu senti alguma coisa saindo pela minha pepequinha. Aí tudo bem, que saiu. Aí eu falei, vou no banheiro ver o que é. Vai que eu mijei nas calças e eu não percebi. E aí quando eu abaixei tinha sangue. Aí tudo bem, qualquer pessoa ia pensar, meu Deus, menstruei, vou contar pra minha mãe. Eu não, o que que eu falei? Meu Deus, eu cortei a minha pepequinha. Eu cortei ela e tá sangrando. Aí cheguei na minha mãe e falei, mãe, eu cortei, tá sangrando. Ela, filha, não, é a menstruação. Aí eu... Meu Deus, é verdade. E eu percebi que era menstruação. Eu tirei foto e mandei pra minhas amigas. Tirei foto do meu sangue, da minha menstruação. Gente, criança de 12 anos de idade não pensa. Eu menstruei muito cedo. Menstruei com... Mentira, eu acho que 12 anos é a idade normal, né? Não sei. Mas eu menstruei com 12 anos de idade. E uma coisa muito engraçada também, que tipo, muito peculiar sobre mim, que eu entrei em estado de negação. Eu entrei em estado de negação, eu falei, não vou usar absorvente. Aí eu colocava a calcinha, manchava a calcinha. Aí eu trocava de calcinha, manchava a calcinha, trocava de calcinha, manchava a calcinha. Aí minha mãe, filha, você não pode ficar manchando todas as suas calcinhas, porque eu não queria usar absorvente. Eu falei, tá bom, então eu vou usar Mods, que é aquele absorvente pequenininho, sabe? Que é quando já tá acabando a menstruação. Aí eu comecei a usar aquele, só que vazava, gente, no meio da noite, meu colchão ficava todo sujo, e eu não queria usar absorvente. Aí eu, quando eu coloquei absorvente, juro, foi horrível, gente, eu odiava. Eu usava, parecia uma fralda, assim, gigante, e eu ficava, eu não quero usar isso. Enfim, fiz um drama, falei pra minha mãe que não ia usar, acabei usando, né, porque senão eu ia ser uma cachoeira sangrenta ambulante. Então eu comecei a usar. Mas foi muito engraçado, porque eu não achava que era menstruação quando menstruei, e depois eu entrei em um estado de negação. Então é muito engraçado. Agora eu vou contar a minha primeira briga, que eu saí na mão, assim, ó. Eu já saí na mão duas vezes, gente. Já briguei assim, ó, de dar soco duas vezes. E eu vou contar pra vocês a primeira vez. Se vocês quiserem saber a segunda vez que eu briguei com alguém, vocês me falam que eu conto em outro vídeo, tá? Ou conto no meu Instagram. Acho mais fácil contar no meu Instagram, porque senão não tem motivo de eu criar um outro vídeo. Mas enfim, a primeira briga que eu tive foi no nono ano. Hoje em dia eu estou no terceiro ano do ensino médio, estava no nono ano. E aí, beleza. E o motivo de toda a briga foi por conta de uma slime. Exatamente, gente, uma slime. Slime é aquele negócio que você fica puxando, faz tuc, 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 que é gostosinho, é satisfatório. Enfim, tava na moda na época. Hoje em dia não tá mais tão na moda, mas antigamente tava muito na moda. E aí que eu fiz uma slime e levei pra escola. Todo mundo mexeu na minha slime, eu fui super solidária, dei a minha slime pra todo mundo. E aí minha amiga, no dia seguinte, chegou com uma outra slime. Eu falei, imitou, não me copiou, imitou minha slime. Olha, eu comecei com essa moda aqui na escola e ela tá me imitando. Aí beleza. Aí eu falei, Vitória, até falei o nome da Vitória. Oi, Vitória, tudo bem? A Vitória hoje em dia é minha amiga, tá tudo em paz entre a gente. Gente, tá? Foi só uma briguinha. Ela é uma das minhas melhores amigas, tá? Aí eu falei assim, Vitória, me dá um pedaço de slime pra eu brincar, porque eu não tinha trazido a minha slime, eu queria brincar com a slime dela. Aí eu fiquei lá com a slime dela. Aí que eu e minha amiga, a Mona, a gente queria trollar ela, que a gente queria esconder a slime dela. E a gente escondeu a slime dela e não devolveu pra ela. E aí ela ficou muito brava, gente. Ela queria matar a gente. Ela queria matar. Óbvio que eu e a Mona, a gente foi a Mean Girls, a garota malvada da história, né? A gente, tipo, roubou a slime dela. Tipo, a gente ia devolver, óbvio. Mas a gente tava querendo, tipo, zoar com a cara dela. Tipo isso. A gente foi a menina malvada, a menina não tava fazendo nada com a slime dela. E aí que a Mona e a Vitória começaram a brigar, tipo, de se beliscar, de pegar no cabelo, assim, devolve minha slime! Começou a brigar por conta de uma slime. Gente, pessoas de 13, a gente tinha 13 anos, 17, 16, 15, 14 anos, gente, 14 anos de idade na cara, a gente brigando por conta de slime. Ai, gente, fala sério. Eu acho que era falta de uma adrenalina na minha vida, que eu tava sem adrenalina. Eu falei, quero brigar com alguém, aí eu fiz isso. E aí que a Mona e a Vitória estavam brigando, e aí eu falei, não vou deixar minha amiga apanhar sozinha. Entrei na briga, e aí a Vitória ela me empurrou na parede, assim, que a Vitória é forte. A Vitória é magrela, mas ela é forte. Ela me empurrou na parede, e aí que ela tava, tipo, meio que com o braço em cima de mim, e tava me machucando, tipo, tava assim, tava me machucando. Aí eu falei, aí, tipo, eu não queria bater na Vitória. Eu não queria bater na Vitória, não queria dar soco na Vitória e tal. E aí, pra me defender, eu peguei a slime e taquei no cabelo dela. Peguei a slime que tava na minha mão, que eu não queria devolver pra ela, e fiz assim, ó, taquei no cabelo dela. Gente, eu acho que a Vitória ia preferir que eu quebrasse a cara dela do que tacasse slime no cabelo dela. Porque ela, juro, ela ficou arrasada. Ela, tipo, soltou a mão de mim, que ela tava me apertando. Ela soltou a mão de mim e foi pro banheiro chorar. Ela ficou triste, gente, que eu taquei slime no cabelo dela. O cabelo dela tá tudo bem hoje em dia. Hoje em dia ela tá, o cabelo dela tá curtinho, que era gigante. Ela cortou, tá bem mais bonita, aliás. Mas, gente, tipo, eu não queria bater nela. Eu falei, mano, pra eu não ter que dar um soco na cara dela, eu vou pegar o slime e vou tocar no cabelo dela. E taquei. Menina ficou arrasada, gente, tadinha. Ela preferia que eu tivesse quebrado a cara dela. Mas, enfim, gente, essa foi a primeira vez que eu briguei, que, tipo, teve arranhos no meu braço e tal, mas não foi, tipo, eu que bati nela, ela foi mais ela que
me bateu mesmo, eu só taquei o slime pra encerrar a briga. E depois eu pedi desculpa pra ela, a gente pediu desculpa, dei um abraço nela e hoje em dia a gente é melhores amigas, lindas, maravilhosas. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo contando as minhas primeiras vezes. Se vocês querem mais primeiras vezes, comenta aqui embaixo alguma que vocês queiram. Deixa o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram, que é @luizaparente. É isso, espero que vocês tenham se divertido, tenham rido um pouquinho, se distraído nessa quarentena. E é isso, um beijo, um queijo e tchau.